Olá e seja bem-vindo, eu sou o Aki, essa é a nossa campanha, virou campanha galera, eu desisti de você fazer a série, eu tô fazendo a série por mim mesmo. Essa é a campanha de Raven Colony, tá? E vamos lá, vamos brincar um pouquinho de Raven Colony. Eu tinha dito no primeiro episódio que ia ser um Você Faz a Série, mas eu decidi não, tá? E eu decidi não por um simples motivo. Primeiro, porque eu quero explorar um pouco mais o jogo. E segundo, porque... Caramba, a gente precisa de um pouquinho de água aqui. Como é que tá os empregados aqui? Faltando mais um cara aqui, ok. E porque eu decidi que eu quero explorar um pouquinho mais o jogo. Segundo, porque eu decidi que eu vou colocar alguns outros jogos em Você Faz a Série e não Raven Colony. Já que Raven Colony já tá em beta e tudo mais, vai ser uma minissérie no canal mesmo. Então é isso aí. Dito isso, nós temos a missão aqui de construir uma mina em cima do nosso cobre. Eu acho que isso aqui é um cobre, é isso? Copper Deposit. É, isso aqui é um depósito de cobre. E nossa missão é que nós construamos uma mina de cobre aqui. Temos dois tipos de mina, na verdade três tipos de minas disponíveis nesse momento. Isso aqui eu acho que, isso aqui é um processador, não é? Ok. Isso aqui na verdade não é uma mina, isso aqui é um processador de minério. Mas nós temos a mina Tier 1 e nós temos a Laser Mine Tier 1 também. A Laser Mine, ela minera um pouquinho mais rápido, o dobro da velocidade praticamente, mas ela, na verdade, 40% da velocidade mais rápida, só que ela desperdiça metade, o que é terrível, né? Então, definitivamente, a melhor coisa que a gente tem que fazer é a mina, que ela não minera tão rápido, mas ela não desperdiça nada. Então, vamos construí-la aqui e ver nossos drones, construir tudo aqui, ser feliz, ok? Caramba, esse negócio regando as plantas aqui é extraordinário. Aqui não tem vidro nem nada por cima das plantas. Eu queria saber como é que ela sobrevive. Plantas também precisam de oxigênio, carbônico, coisas desse tipo. Legal. Nós podemos escolher o que, a gente quer. Eu acho que... Como é que tá nosso inventório? Nós temos algum corn aqui. Melão tá bem. Um pouquinho só de arroz. Então eu vou pegar essas nanitas. Acho que nós vamos nos dar bem com essa nanita. Nosso storage tá quase full, tá vendo? Deixa eu fazer um pause aqui. Nós vamos arrumar isso aqui. Nesse momento, como é que tá a comida? A comida tá subindo, tá? Os colonistas, nós temos 55,3 de comida por colonista, que é excelente. E temos uma variação de comida excelente também, que é extraordinário. Eu preciso de um depósito, tá? E eu vou construir o depósito mesmo sem o jogo me pedir. Como eu disse, eu não vou necessariamente seguir o jogo, né? Vamos fazer um storage mínimo aqui mesmo. Esses nanitas, store large quantity of the N-type. And it's going to begin to decompose if this loses power. Ok, isso aqui é a mesma coisa, né? Ok. Mas isso aqui eu não consigo abrir porque eu preciso de 12 de eletricidade. Nesse momento eu tenho 9. E aqui eu preciso de um pouco menos. É só por causa disso? Isso aqui é um Research Center. Poderia construir outro. Tá, uma das coisas que eu sei que esse tutorial pede é construir energia geotérmica. Eu já vou fazer ela aqui porque eu quero fazer um depósito um pouco maior, tá? So large quantity. Mas não fala quantidade, né? Of N-type. É, vamos com você mesmo. 26 nanitas pra 12, eu acho que vale a pena. Caramba, eu esqueci de desativar meu coisa de novo, mas ok. Temos alguma cerveja aqui, tudo mais, ok. Deixa eu ir na eletricidade, o Resite aqui. E não, bateria, energia geotérmica, eu vou construí-la aqui. Perfeito, é isso. Vou esperar essa energia geotérmica ser construída. Vamos lá, calma. Come on, cadê o outro do clone? Come on, come on, come on. Opa! O inverno está chegando, que é ruim. Uma das minhas missões agora é, de fato, construir a energia geotérmica. Que coisa. Que coisa. Eu levanto a placa do eu já sabia agora ou não? Come on. Come on, come on, come on. Legal, ok. Isso vai nos prover um pouco mais de energia, na verdade bastante energia. E uma das coisas, deixa eu só ver qual que é a próxima missão, pra ter certeza. Olha o inverno, olha que bacana.
Isso aqui quer dizer que estamos no inverno já. Nossa nova missão... Tá, o storage está completo. Eu tenho que construir um apartamento. Tudo bem. Mas antes eu vou fazer um storage mesmo. Storage Depot. Meu Deus. Ele é muito grande. Extremamente grande. Se eu fizer aqui, ele ainda é grande. E aqui também eu vou fazer ele até aqui. Talvez ligar isso aqui também seria legal. Legal, ok. Vamos lá, drones. Vocês têm muita coisa pra fazer. Antes de construir o apartamento, eu preciso que vocês façam aquilo ali. Ah, vamos lá, já vamos colocar o apartamento aqui. Apartamento que eu tenho que fazer isso aqui. O apartamento, ele é simplesmente uma casa para os colonistas e suporta 16 colonistas a mais. Vou construí-lo aqui, até porque esse espaço parece ser adequado. É, construí aqui mesmo, estou ok. Uma das coisas que eu queria fazer era isso aqui. Construir a rua ao redor dessa construção. Legal. Perfeito. No depot. Agora o meu storage não está full mais, né? Mas vamos dar uma olhada aqui. É, de fato agora nós temos bastante espaço aqui para guardar coisas. Legal. Nossa próxima missão. Ganhamos 7 nanitas e 18 rações. Então nós podemos ganhar alguns pães construindo um processador de nanita. Ok, vamos lá construir nosso processador de nanita, que é você, né? Um processador de nanita. Poderia colocar aqui, poderia colocar aqui. Ou até aqui na frente, né? Não tem problema. Vou colocar aqui na frente, me parece uma boa localização. Nós temos um minério aqui e um processador aqui. Pra mim faz sentido. Na minha cabeça faz. Ok, come on, processador. Legal. Nossa nova missão é construir um mini storage depot. Eu construí um grande. Vamos lá, mini storage depot. Vou construí-lo aqui do lado, pode ser, ok. Come on. Ok, pronto. E o winter está próximo, isso é ruim, eu acho. Ok, vamos lá, velocidade mais alta aqui. Temos uma recompensa, dessa vez eu vou pegar imigrantes, mais pessoas aqui. Faz sentido pra mim. Acho que mais pessoas é o melhor tipo de recompensa que você pode ter no jogo. Nova missão, construir um centro de imigração. Eu vou querer nosso centro de imigração também. Ele fica aqui. E o centro de imigração, ele permite que novos colonistas cheguem. Caramba, eu tinha deixado esse espaço aqui achando que ia dar certinho. Acabou não dando. Que pena. Que pena, que pena, que pena. O que daria pra fazer? Meu Deus, eu achei que esse espaço aqui daria. Não gostaria de colocá-lo aqui. É, mas vai ter que ser. Na verdade, vamos colocar aqui. Não tem problema. Fica bonitinho, as coisas tudo junto aqui e tal. Vamos bem. Prioridade de construção é média, ok? Eu acho que dependendo a prioridade de construção que você coloca aqui, os drones podem trabalhar em uma ou outra coisa. O que faz todo sentido, né? Legal. A cada dropship que desce, se não me engano, aumenta em 3 colonistas. Ok, legal. Vou pausar isso aqui. Uma nova missão, construir um habitat. Eu tenho uma nova missão de construir de atingir a população de 50. Então, vamos primeiramente para o habitat, vamos ver o que ele faz. É uma casa para colonista, suporta até 30 colonistas a cada upgrade. Legal. Você também é gigante. Vou te colocar aqui, por enquanto. Do ladinho aqui, tá tranquilo. Ok. Essa missão aqui já foi. Legal. Como é que a gente tá de água? Tá zerado. Temos um máximo de pessoas trabalhando ali ainda, que é ruim. Vamos dar uma olhada aqui no nosso, na nossa overlay de empregados. Tem duas pessoas que vêm daqui. Esse apartamento ele tá provendo aqui e aqui. Agora se espalharam ainda mais. Precisamos de mais pessoas trabalhar nessas coisas, ok? Mais uma imigração chegou. Legal. Meu objetivo de 24 nanitas. Nova missão. Construir um in-tank fan.
Interfang, se não me engano, é para purificar o ar dentro da nossa colônia. Mas eu preciso de energia para isso. Ok. Mas com mais energia, que tipo de energia que eu tenho? Eu tenho baterias que não... Não. Energia geotérmica, infelizmente, eu não vejo outro lugar. Lá em cima eu poderia. Energia geotérmica também não vai funcionar pra gente. Você, eu consigo fazer upgrade? Upgrade. Vou gastar 12 nanitas pra fazer upgrade. Definitivamente eu quero fazer upgrade isso aqui. Ao invés de construir outro. E aí nós vamos fazer nosso in-tank fan. Legal, vamos lá. In-tank fan. In-tank fan, ele purifica o ar dentro da nossa colônia. Basicamente isso. Vou colocar isso aqui só pra ligar tudo aqui e ficar bonito, né? Ok. Legal, tá usando 6 de eletricidade, tier 1 de 3 e tá dando mais 3.5 na qualidade do ar. Qualidade do ar, acho que em algum lugar aqui. Aqui, ok. 90% com um in-tank fan. Mas ele não me fala muito mais que isso, né? Ok. Nossa nova missão agora é construir um trade hub. Eu não sei exatamente porque o trade hub funciona. Eu não cheguei até essa parte do tutorial. Mas permite que os recursos sejam trocados com outras naves coloniais orbitando. Legal. Legal. I like it. Posso até te colocar aqui. Mas eu vou ter que chegar. Construir aqui. Ok. Fazer nosso trade hub. Trade hub. Como eu disse, a música condiz muito com a temática do jogo. É muito boa. Ficar na velocidade 4, deixar que essas coisas aqui sejam construídas de uma vez por todas. Eu não tenho só tem um drone aqui, né? Duas pessoas apenas trabalhando ali. Ok. Drone, por favor, aqui. As pessoas que trabalham aqui não ficarem tristes. Muito obrigado. Você tá ok? Quantas nanitas eu tenho nesse momento? Pra gente ter uma ideia. Tenho 106 nanitas. Tá relativamente bom. 107, tá subindo legal. Estão produzindo uma quantidade boa de comida. Na verdade, uma quantidade bem decente. Ok. Como é que está a nossa qualidade de comida? Excelente. A qualidade da comida não tá tão boa. Tá só em good. Não está em ótima. Extraordinário. Nova missão é fazer um upgrade no Construct Drone Hub. E o upgrade nós podemos fazer aqui. Vamos gastar 12 nanitas, ok, pode ser. Nossa próxima missão aqui também é exportar 100 melões. Como que eu faço para exportar? Trade. Open Trade UI. Eu quero exportar 100 melões para importar 120 beers. Ok. Perfeito. É só isso? Como é que isso aqui funciona? Tá bom, tá carregando as coisas. Tá trazendo o Trade Ship Ascending. Nós conseguimos chegar a what? Trouxe 7 imigrantes dessa vez, legal. Conseguimos 36 nanitas com alguma coisa. Nossa nova missão é construir um segundo depósito de construção de hub. A gente já vai fazer isso. Exportar 100 melões está saindo e atingir 50 de população também está saindo. Então vamos lá. Vamos construir nosso segundo Default de Construction Drones. E isso eu posso colocá-lo em qualquer lugar? Caramba, quase achei que era isso. Mas ok, vamos colocá-lo aqui. Aqui, ok. Também sem um determinado planejamento aqui, né? Geralmente você deveria olhar o tipo de crops que produziria nesses lugares, ao invés de simplesmente sair clicando em qualquer lugar, basicamente. Arroz eu planto aqui? Consigo plantar algum arroz aqui. Produtividade até de 70% em vários lugares. Decente. Nada extraordinário, mas bem decente. Mesmo o milho, também eu só consigo 70% aqui.
Já o melão consigo em alguns lugares 80 e em alguns lugares até 90. Ok. Legal. Tirar esse overlay. Perfeito. Então nós ganhamos 10 nanitas e 25 candies. De completar alguma coisa. Veio mais 9 migrantes. E isso aqui, 11 nanitas e 28 pastas. Legal. Quantas pessoas eu tenho? Não, isso aqui é minha energia. Isso aqui é a quantidade de nanita. Tá, a quantidade de comida ainda tá muito boa. Tô subindo comida, isso é legal. Suficiente de população, daqui a pouco, quem sabe. Pegar um cargo, pode. What? Objetivos, exportar 160 rações. Vou pegar um cargo, volto. Que é você? Bom, vamos exportar nossa ração aqui. Não. Não, é na verdade arroz. Eu não tenho arroz, né? Não tenho 160 arroz. Eu acho. É, de fato não tem. Eu vou ter que plantar arroz. Então vamos construir uma greenhouse de arroz. Talvez aqui eu produza bem. Acho que 6.2 é o máximo. 6, então 6.8 aqui. Então 6.8 aqui. Tá bom. Esse 6.8. Eu vou continuar mantendo nossas greenhouses. Elas são mais caras para construir e tudo mais, mas elas produzem mesmo durante o inverno. Tá plantando arroz, né? Ok. E aqui, tá plantando o quê? Melão. E aqui tá plantando corn. Perfeito. Por isso que a nossa variedade de comida também desceu um pouquinho, né? Excelente ainda, mas... enfim. Ok. Cargo pod. Pick up the cargo pod. What? Não, eu confesso que eu não entendi direito aquela missão, né? Vamos ao habitat ali. Nós chegamos numa crise. Não temos casas o suficiente. Ok. Vamos para nossas casas. Quero construir uma casa gigantesca aqui, de preferência. Talvez isso aqui. Vou ter que passar mais. Mais estradas, aparentemente. Construir você. Ok. Legal, drones, por favor, trabalhem. A trade vessel. Arrive. Select and go. Ok. What? Recycle, repair. Eu confesso que eu não entendi essa missão. Pegar um cargo pod. Eu não sei onde está o cargo pod. Alguém viu um cargo pod por aí? Drone management. Construction, construction, construction. Pores, João. Isso aqui tá ok. Energia, geotérmica, etc, etc. Você, immigration, trade rub. Depot, research center, storage, mini storage, etc. Skyscraper, air management, é isso aqui mesmo. Nanit, nanit, lesser, mine, mine, ok. I don't know. Não entendi direito o que ele quer dizer com isso. Trade, moral aqui tá tranquila. Shutdown não. Então, war. Não, que nós, agora que nós construímos um segundo construction drone hub, selecione o cargo pod, pressione pickup button. Isso. Essa ordem vai construir um drone. Got it. Então, pera aí. Cadê o segundo drone? Aqui. Então, eu tenho que clicar aqui. Eu tenho que vir para o upgrade? Não. What is it? Faz com drone, apply all this type? Não. Moral. Aqui na informação não tem nada. Upgrade, recycle. Ué. Bom, senhores, eu vou tentar descobrir o que ele tá me pedindo aqui exatamente no próximo episódio. Por enquanto eu vou ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham se divertido. Não faz parte do quadro que você faz da série, mas não deixe
não deixe de deixar o seu like, não deixe de dar o seu like aí pro vídeo, porque isso ajuda muito o sistema do YouTube a encontrar os vídeos do In The Machine. E não deixe também de comentar pra que eu saiba a sua opinião sobre a série, o que você tá achando sobre o jogo, coisas desse tipo. E além disso, não se esqueça do compartilhamento também. Compartilhar os vídeos do The Machine é extremamente importante pro canal, galera. Esse é um meio de divulgar o canal de uma forma mais eficiente, na verdade. Senhores, muito obrigado por ter me assistido. Meu nome é Waka e espero vê-lo em breve. Tchau, tchau.